todos, bem-vindos a mais um vídeo Lipstick Fashion by Sandy. Hoje estou aqui para um vídeo um bocadinho diferente daquilo que eu tenho apresentado, mas que eu já tinha prometido há algum tempo, que é para falar do meu Project Pen. Mas antes de falarmos neste projeto, eu quero muito que vocês subscrevam aqui o canal se ainda não fizeram antes. Deixem like se gostarem deste vídeo, ou então dislike, whatever, eu só quero saber a vossa opinião. E também comentem aí embaixo se vocês já fazem este tipo de projeto ou não. Eu vou já passar a explicar o que é que se trata. Então, eu já vi imensas youtubers e algumas pessoas que eu também conheço pessoalmente fazerem este projeto e eu achei isto extremamente importante. Porquê? O Project Pen tem muito a ver com o facto de nós termos tanta coisa e não a gastarmos. E o objetivo é gastar. Portanto, é evitar comprar assim numa atitude meio no buy ou mesmo low buy, não comprar tanta coisa ou evitar mesmo comprar e gastarmos aquilo que nós temos em termos de skincare, maquilhagem sobretudo. Eu era dessas pessoas que acumulava imensa coisa e depois abria tudo ao mesmo tempo e acabava por deixar estragar imensos produtos sem gastar o suficiente. Portanto, eu resolvi arranjar uma caixinha, pôr os produtos que eu quero gastar primeiro e o resto que ainda não abri, por sorte, fica ali a aguardar. Claro que neste projeto eu não vou incluir agora toda a minha skincare, não vos vou mostrar o que está na caixa em termos de toda a skincare que eu uso, que é mais a noturna, porque não tenho tanta rotina da manhã, é só mais tipo protetor solar e um creme básico, mas a da noite sim, a da noite tem mais coisas, tem essências, tem óleos, tem... pronto, hidratantes com fartura, mas eu não vou incluir aqui. Aqui é mesmo só para vos mostrar mais a maquilhagem e, claro, alguns produtos que ajudam a preparar a pele para receber então a maquilhagem. Vou mostrar-vos então o que é que está na minha caixinha. Uma vez eu comprei esta caixa que era um gift set na Maki Beauty, que tinha perfumes assim da Audrey Hepburn e cremes, e a caixa é tão maravilhosa, uma caixa de cartão bem forte, tem um ímã aqui e é tão fofinha que eu decidi guardar e ainda bem que o fiz porque agora dá-me imenso jeito. Eu tenho aqui sempre junto à minha vanity, só me lembro do nome em inglês, vanity. É assim uma mesa um bocadinho antiga, está cheia de coisas, mas as coisas que eu ali tenho são coisas que eu não vou incluir aqui. São cremes que ainda não estão abertos, são os pincéis, são muitos batons, são um lápis de contorno de olhos e contorno de lábios. Também não vou incluir nesta caixa o meu número absurdo de paletas, as paletas de olhos, outras paletas também de rosto. Obviamente que para cada categoria eu às vezes tenho aqui mais do que uma coisa, porque lá está, abri e agora quero gastar, tenho que gastar, está cheio assim. Está cheio. E por norma eu ando a fazer uma maquilhagem muito simples, mas eu vou-vos mostrar então o que é que eu tenho usado mais. Portanto, ando a gastar este creme da Ziaja, é uma mousse hidratante que depois tem SPF de 10, portanto é proteção muito baixa, mas agora também estamos no outono, este verão até fiquei assim com uma corzinha simpática. Portanto, eu uso então este Jeju Young Skin, não é propriamente Young Skin, não é, mas pronto, tenho que o gastar porque comprei, enganei-me e pronto, tenho que o gastar. E é então o que eu vou aplicar agora, porque eu ao mesmo tempo vou fazer aqui uma maquilhagem muito simples convosco, só para vocês verem então o que é que eu uso na minha rotina. Então, isto serve então para hidratar minimamente a pele, não é? E ao mesmo tempo vou protegê-la. Tenho aqui agora os primers que, lá está, são um bocadinho demais. Neste momento tenho aqui 4 abertos, ok? Mas eu uso para diferentes motivos. Este uso mais para o dia-a-dia, este é o da NYX, é o Marshmallow Primer. Cheira maravilhosamente bem e eu uso muito mais no dia-a-dia. Acho bastante hidratante. Depois também posso usar este Complexion Booster and Primer, esta poção da W7, que é muito engraçada, é assim, como podem ver.
e eu gosto muito dele. Não o acho mega hidratante, mas dá algum brilho à pele. E portanto, no dia a dia, eu gosto muito de usar estes dois. Depois, se eu quero assim uma coisa mais glam, mais abusada, digamos assim, uso este It's Glow Time da W7 mais uma vez. Ele dá assim uma espécie de pele bronzeada com algum brilho. E este aqui, que é da Revolution, da gama Revolution Glow, Beam Dream Face and Body Illuminating Primer. Pronto, este dá assim uma cor, tem um undertone assim mais rosado, não tão bronzeado, mas é fixe. Eu gosto de usar de vez em quando assim para a cara, para os olhos, dá assim um brilhozinho extra à nossa maquiagem, não é? Por baixo da base e tudo mais, é engraçado. Portanto, estes são os 4 primers que eu costumo usar. Eu agora vou usar só estes dois, da W7 e da NYX. Gosto muito daquele da NYX, o Marshmallow é maravilhoso. Portanto, eu vou usar agora aqui assim uns pinguinhos, ok? Não gosto de tocar na pipeta porque não quero contaminar o produto. E ele assim dura mais tempo. E pronto, é o mesmo processo, nada de grandes coisas. De vez em quando dou assim umas batidinhas que é para a pele absorver mais. O que eu noto mais com este primer é que a pele fica assim um bocadinho mais gordurosa, digamos assim, porque sente-se aqui que está mais pegajosa, é isso, mais pegajosa e pronta a receber o produto. Mas eu ainda gosto de usar este primer por cima. Deixa-me secar mais um pouco. E este é mais hidratante. A minha pele é muito, muito seca. E há certas zonas, só certas zonas, assim, aqui, que eu acho que às vezes ganha, a maquilhagem ganha mais textura. E acho que preciso de assim uma hidratação extra. Para os lábios, para hidratar os lábios um bocadinho antes de receber qualquer batom, estou a usar neste momento estes dois da NYX. Este aqui é o Lip Loving Balm da gama This Is Everything. É assim em caixinha, é mais gorduroso, digamos assim, portanto não uso tantas vezes, a menos, por exemplo, à noite. À noite é quando eu gosto de o usar mais, porque é realmente mais gorduroso. Então uso mais este, também da mesma gama, mas em modo gloss. É assim mais soft, dá assim um brilhozinho. Tenho aqui 4 produtos para as sobrancelhas. Tenho aqui este super antigo já da Revolution. Eu não gosto muito deste lápis, porque ele, noto que ele é um bocadinho escuro demais e deixa assim a sobrancelha mais esborratada, digamos assim, não seca muito bem. Portanto, eu ando a gastá-lo, mas eu com muito esforço. Porque entretanto, comecei a usar já há um tempo este aqui da Candice Bernice e gosto muito mais do lápis, acho mais fininho, é assim mais pequenino, o outro é assim muito maior. Achatado, porém mais largo. E depois tenho aqui para as sobrancelhas, para pentear as sobrancelhas, tenho da marca W7, da gama Happy Hemp. É muito engraçado que é de cannabis, mas é transparente, ok, para pentear as sobrancelhas, que as minhas sobrancelhas são completamente loucas e portanto é preciso educar estas meninas. E depois tenho aqui este da Jordana, que já estou mortinha por gastar, da gama Shape and qualquer coisa, porque eu nem consigo ver bem, e é assim realmente mais escuro. Às vezes até uso os dois, é o que eu vou fazer agora, vou usar este, se bem que eu não posso pôr muito produto porque depois para meter o lápis fica assim um bocado esquisito. Deixar secar um bocadinho. Depois lá vou eu dar assim uma preenchidela com lápis, só assim muito ao de leve, onde eu acho que está assim mais esquisito. Não tem outra palavra, as minhas sobrancelhas são esquisitas e precisam mesmo muito de preenchimento. Tem imensas falhas, então eu acho que isto é um caso crítico.
Ultimamente agora usa-se as sobrancelhas assim mais bushy. Nos anos 90 eram super fininhas e eu dei cabo delas. Vou então agora dar um toquezinho com este da Jordana para torná-las ainda mais escurinhas e acabar de preencher o que falta, assim, alguns espacinhos. Eu gosto bastante dele, acho que ele até fixa, pelo menos nas minhas sobrancelhas, acho que fixa bastante bem. E pronto, já deu assim mais uma estrutura ao rosto, não é? Que às vezes é preciso. Vou-vos mostrar então as bases que eu tenho usado mais e são estas duas. Esta aqui é da NYX, é o Hydra Touch de hidratação. É um pó, portanto, que nós abrimos aqui assim, é em pó, e depois nós usamos o pincel. Ela tem aqui a esponja, mas eu não gosto tanto de usar a esponja, portanto, prefiro usar um pincel. E aos pouquinhos vou então espalhando pelo rosto. Ou então esta aqui, líquida, da W7, que é a It's Glow, da linha It's Glow Time, da mesma linha do primer, que eu acho que dá uma pele assim mais brilhante. Agora, não sei muito bem, eu não tenho usado mesmo nada de base, portanto, eu acho que vou arriscar aqui por esta mais escurinha, porque esta foi no início do verão e então acho que não se adequa muito agora ao tom da pele. Eu vou usar um bocadinho esta, um bocadinho só, e mesmo assim acho que está um bocadinho clara demais, mas não é muito, é mesmo só para que algumas partes mais vermelhas do rosto. Desta vez não vou pôr primer de olhos porque não vou fazer nada elaborado e portanto não quero estar aqui a pôr nada demais. Como vocês veem, a cobertura dela até nem é muito má, embora não seja de alta cobertura, mas eu tinha aqui uma feridazinha aqui na testa e já está a disfarçar um pouquinho mais, mas eu não gosto de usar muito porque como isto é em pó, pode dar alguma textura, sendo a minha pele um bocadinho seca, e então não quero abusar. A pele fica bonitinha, fica lisinha. E acho que disfarça assim mais certas imperfeições. Vou-vos só mostrar assim rapidamente o que é que eu costumo usar para os olhos em termos de primer. Tenho estes dois da NYX, ok? Este aqui é mais para base de glitter, é o que eu uso para maquiagens mais elaboradas. E depois tenho aqui o HD. O HD normalmente é o que eu uso para maquiagem normal. Portanto, hoje não vou usar porque a maquilhagem vai ser muito básica, muito rápida e, portanto, são aqueles dois que eu estou a gastar. Também não vos mostrei este aqui, o Pore Filler. Hoje não senti necessidade de pôr porque a minha pele está bastante hidratada de ontem à noite. E então, este é um primer, digamos assim, especificamente para os poros e é muito bom porque ele fica mesmo com os poros mesmo com a sensação de estarem preenchidos, estarem fechadinhos, estão a ver? Então, para quem tem os poros assim mais dilatados ou mais escuros, aqueles poros mais visíveis, este da NYX é muito bom para disfarçar. Temos aqui o corretor do momento. Para mim tem sido sempre este agora, que é da Revolution, da linha Conceal and Hydrate, que eu gosto muito, também gosto muito da base desta linha. Este corretor neste momento é um bocadinho claro demais para o meu tom de pele, mas eu vou usá-lo aqui anyway e vou tentar espalhar e disfarçar bem com o bronzer. I hope it works. Só para dar aqui uma iluminada a certos pontos do rosto e para disfarçar também outras imperfeições. Para aquelas maquiagens mais elaboradas e tudo mais, este corretor, os corretores são muito bons também para usar como base de olhos. Eu recorro, pelo menos, muito ao corretor para os meus olhos. Acho que se nota bastante que pus demais. Agora, o que é que eu vou fazer? Para disfarçar isto tudo, vou buscar aqui a o pincel da minha base. Ele vai-me já ajudar a que a pele absorva isto tudo, em conjunto com os restinhos da base que aqui está. Está um bocadinho melhor. E depois o bronzer já vai fazer uma
grande diferença. Eu uso muito mais corretor do que base, portanto não se preocupem que isto vai ficar tudo disfarçado. Vamos ao bronzer. Um é o meu favorito de sempre, que é o Butter Bronzer da Physicians Formula. Adoro esta marca, ele cheira super bem. Depois tenho aqui este super antigo da mini paleta Iconic da Revolution, que é Blush, Bronze e Brighten Smolder, portanto um iluminador. Este bronzer é um tom muito, muito quente, portanto não uso tanto. Mesmo assim, nas viagens eu costumo usar como sombra e portanto aí já se está a ver o pan, também já o tenho há bastante tempo. O que não tem o pan à vista é mesmo este blush, porque é muito rosa e não gosto tanto. Mas o iluminador, como vocês veem, tem-me desenrascado bastante. Portanto, já vos mostrei este, não vou usar agora. Mas é, posso usar como sombra, né? Como é costume. Depois vou-vos mostrar este aqui, da marca MUA Luxe. Este aqui é um bronzer assim, em stick. E eu gosto bastante porque fica uma textura assim cremosa e eu usava bastante isto no verão, sem base, sem grandes coisas, só para dar uma corzinha e um brilho à pele, porque ele tem assim, faz um ombre com o tom mais escuro até o mais clarinho, que é o iluminador. Tem um bocadinho de tudo aqui. Também não vou usar agora, vou usar mesmo o meu favorito, que é o Butter Bronzer. Tenho aqui um pincel, também já se vê bastante o pen. Quando ele acabar, eu vou ter que comprar outro. Dê lá por onde der, não compro outro a não ser este. Este aqui é o Light Bronzer, ok? Porque há um bronzer que é mais escuro e até estou a pensar em comprá-lo. Se bem que eu no inverno eu fico mesmo muito branquinha e se calhar não vale a pena, porque este aqui vai-se construindo, é um tom que nós vamos construindo, ele vai ficando mais carregado. Quando este acabar, eu tento comprar. E cá estamos nós a disfarçar a testa com maior facilidade, porque o Butter Bronzer ajuda sempre. Houve aqui uma coisa que eu passei adiante, que é uma coisa que eu até costumo usar, mas mais para, lá está, para aquelas maquilhagens mais elaboradas, que é o Mattifying Powder Waterproof, o pó translúcido da Catrice, o Prime and Fine. E eu gosto muito dele, já se vê o pen, uso há bastante tempo, é um pó super fininho, não fica muito carregado e portanto gosto muito dele para, lá está, para aquelas maquilhagens mais elaboradas em que nós queremos que fique tudo mais tempo na pele. Isto ajuda muito a selar e também protege quando nós fazemos maquilhagens de olhos em que as sombras têm muito fallout, nós pomos assim uma boa camada e quando a sombra cai para aqui para baixo, nós depois tiramos com um pincel e este pó ajuda bastante a que não fique nada das sombras, não fique marcada no rosto. E portanto, pronto, essas coisinhas vocês com certeza sabem. Eu gosto muito deste, da Catrice, acho mesmo muito fininho, muito fácil, não fica muito pesado, muito cakey na pele, portanto para uma pele seca, acho que é uma boa opção. Vamos usar o blush que eu mais gosto, aquele blush de sempre, que ainda não lhe vejo o pen porque ele é assim altinho e então é difícil chegar até ao pen, mas quando chegar tenho a impressão que acaba logo, porque ele também é pequenino. É o luminoso da Milani, que já mal se vê porque pronto, estava aqui já a desaparecer, mas é o luminoso, ok? E é um tom assim meio peach, que na câmara se vê com as luzes e tudo mais, se vê assim tem um undertone assim meio dourado, não é? Parece. Mas pronto, dá assim um brilhozinho, eu vou mesmo aproveitar o pincel do blush para reforçar um bocadinho. Um brilhozinho no rosto, muito bonito, esta luz hoje está terrível. Fica com um arzinho mais simpático. Faltam mesmo só os olhos, que é o que está assim mais esquisito. Vou usar então esta paleta e mais nada. E vou usá-la de uma forma mais simples possível, com um pincel assim fluffy, que até dela está meio sujo, mas está sujo dela precisamente, portanto não vou preocupar muito. Tirar assim o excesso e vou passar aqui com este tom acastanhado, meio alaranjado. Isto é um bronzer muito
muito caliente. Vou passá-lo aqui assim, pela pálpebra móvel até ao côncavo. Vou marcar aqui assim o côncavo e se calhar ainda vou buscar um tom assim um bocadinho mais escuro, não sei. Vamos ver como é que isto fica. Eu gosto de esfumar assim em círculos. Acho que esfuma muito mais rápido, de uma maneira muito mais eficaz. Com um pincel assim mais estreitinho, eu vou fazer na parte de baixo também. Ah, está simpático, está simpático. E agora vamos aproveitar daqui o iluminador para, lá está, iluminar certos pontos do rosto, como a pontinha de nariz, aqui. Este iluminador é assim, tem um undertone assim meio rosado, é mais esbranquiçado e depois tem um undertone meio rosado, mas é bastante pigmentado mesmo. Not too much, porque depois dá assim um ar muito cakey. Acho que já está assim um bocadinho mais, mas pronto. Depois, algo que não pode falhar e este dificilmente o troco por outro é o eyeliner, que é da NYX. Chama-se Epic Ink Liner e vocês já estão cansadas de saber, porque eu estou farta de falar nele. É dos favoritos, é nas maquilhagens todas que já fiz aqui. Ai, amigo, eu acho que ele arrebentou. 346 minutes later. Bom, ele não parece estar a 100%. Vamos ver aqui neste olho. Já vos disse isto antes, mas ele parece marcador, mas não é. Ele é um pincel. Eu sempre gostei muito dos eyeliners de pincel, acho que eram muito mais fáceis de manusear, digamos assim, de controlar. O marcador ficava sempre uma coisa muito, muito carregada. E então eu sempre gostei muito mais assim. E quando eu vi que este em caneta era um pincel, achei muito prático e gosto bastante dele mesmo. Ora, para usar máscara de pestanas, tenho que usar sempre aqui este amigo, porque ele ajuda-me a encaracolar aqui as pestanitas para elas ficarem alguma coisa que se veja depois de usar a máscara. Máscara de pestanas aqui não falta, tenho ali ainda duas por estrear, mas abertas neste momento eu tenho três e portanto tenho que as gastar. Provavelmente aquela que eu mais gosto é esta, neste momento, a False Lashes da Essence, mas também tenho aqui a I Love Extreme da Essence também e a Big Bang, que também gosto bastante, da Quem Disse Bernice. É muito, muito boa. Acho que consigo um melhor resultado com esta da Essence. Mas pronto, volta e meia. Esta diz que dá Crazy Volume. E esta Big Bang também diz que é uma explosão de volume. Eu procuro sempre o volume. Eu acho que vou continuar a usar esta, batalhar nesta e vamos ver se as outras se aguentam abertas e sem uso, não é? Esta é assim, dá assim uma certa curva e eu gosto disto. Já se nota bem a diferença, eu acho. Yep. Não dá propriamente o efeito de false lashes, mas para aquilo que mostrava ter, mostra muito mais. Vou só tentar fazer aqui por baixo, mas tentar não fazer borrada. Vou só fazer assim muito de leve. Aqui em baixo elas são mesmo muito, muito pouquinhas. E fica muito esquisito. Sabem o que é que preciso fazer aqui em baixo? Preciso sempre de fazer um bocadinho de risco preto. Sim, ai amigo, tu não me faças alergia. É super antigo, super. Nota-se, né? Pelo tamanhinho dele. Gosto de fazer só assim um preenchimento aqui assim no cantinho. Depois o resto deixo aberto, porque ajuda a dar assim a sensação de que o olho é maior. A ver? Fica assim aberto. Ainda assim fica assim um cantinho mais preenchido, como se tivesse... Ai, ai.
como se tivesse assim as pestanas inferiores maiorzitas, não é? Para os lábios, vou pôr uma coisa qualquer porque não interessa nada, não está incluído no Project Pen porque tenho muita coisa para gastar e é impossível pôr tudo dentro da caixa. Eu vou usar aqui este Kiss Me da Flor Mar, tom Peach, gosto bastante. É saboroso. É bastante cremoso, super, super apetecível. E pronto, estamos prontas, olhem. Assim, muito rapidamente, mostrei-vos tudo o que tinha dentro da minha caixa. Só falta mesmo uma coisa que eu também incluo sempre, que é o setting spray. Eu estou a acabar o da I Heart Revolution, de melancia. Comprei no início do verão. Pronto, isto ajuda a que a maquilhagem fique aqui quietinha, fixa muito mais tempo, mas também ajuda a que quando o spray se entranha assim na pele, as coisas, estão a ver, ficam mais suaves, todos os pós, todas aquelas coisas que provocam mais textura na pele, acabam por entranhar-se melhor e ficar assim tudo muito mais brilhante, bonito, ainda para mais. Ficamos assim a cheirar a melancia, só naquela. É muito bom, eu gosto bastante. E pronto, mostrei-vos tudo finalmente, o que estava na minha caixinha do Project Pen. Eu espero que vocês tenham gostado. Normalmente quando eu vejo estes vídeos sobre Project Pen, são um bocadinho maçadores, são um bocadinho só de mostrar produto, explicar produto. E assim eu aproveitei para fazer a maquilhagem de hoje convosco e acho que é muito mais prático para vos mostrar como é que as coisas realmente funcionam e como é que é o produto em si. Acho que fica mais dinâmico, não é? Espero que vocês tenham gostado muito de estar aqui comigo e um grande beijinho até ao próximo vídeo. Tchau!